Salve, rapaziada. Meu gol tava batendo muito fundo aqui. Aí eu tava achando que era amortecedor, mas amortecedor não é. Tem pouco tempo que eu comprei. Os amortecedores são novos. Suspensão a rosca. Aí fiquei me perguntando onde poderia ser o problema e fui pesquisar um pouco e achei. Às vezes a pessoa troca o amortecedor, mas não troca os coxins, que é essa peça de borracha que fica aqui em cima. Vou tirar aqui para você ver. Essa e a outra que fica embaixo. Vou pegar agora para vocês verem. Essa aqui é a de baixo, ó. Essa é a parte de cima e essa de baixo. Eu não tirei do outro lado porque o carro tá suspenso só de um lado, não deu para tirar. Eu suspendi só esse lado aqui. Para tirar é simples. No meu caso, suspensão a rosca, essa peça fica aqui, ó, nesse local aqui. Ela fica aqui em cima dessa peça, parafusado no parafuso do amortecedor ali. Aí os coxinhos tá muito ruim, aí fica com folga e fica batendo. Aí eu vou trocar aqui, vou mostrar a vocês. É bem simples mesmo. Você só vai tirar esse parafuso que fica aqui em cima com essa peça, certo? E vai forçar a roda um pouco para baixo. Aí o amortecedor sai de lá de cima. Ele desencaixa lá de cima. Aí o coxinho de baixo fica aqui, ó. Fica aqui o coxinho de baixo. Vou pegar os coxinhos novos para vocês dar uma olhada. Aí estão os coxinhos. Esse aqui é o inferior, que pega na parte de baixo. E esse aqui é o superior. Olha a diferença na altura desses coxinhos. É bem grande a diferença. Por isso que fica uma folga e o amortecedor fica batendo. Aí você acha que é amortecedor ruim, não é. É apenas as borrachas do amortecedor. Vou botar no lugar aqui e volto com eles no local para vocês verem. É bem simples. Vou até mostrar como é que se bota. Então, essa parte aqui, ó, vai para cima. E essa parte para baixo. Aí você encaixa aqui no amortecedor. Certo? Agora é só posicionar ali e suspender a roda. Então, o carro tá no calço ali, ó, para não descer. Aí aqui a suspensão, já encaixei o coxinho lá em cima. Já encaixei lá em cima também, aqui, ó. Olha lá, você vai ver a pontinha dele aqui, ó. Já botei o coxinho aqui. Tá aqui, ó. Aí você bota essa peça, depois essa peça. Aí depois só pôr o parafuso aqui e apertar. Para suspender a roda aqui eu usei o macaco. Aí ele suspende o amortecedor junto com a roda. Aí fica mais fácil de encaixar a haste do amortecedor lá em cima. Daqui a pouco eu volto, pronto. Então, aí eu botei a porca ali, ó, suspendendo no amortecedor. Eu suspendo o amortecedor um pouco, vai subindo, subindo, até que a haste sobe, vai ficar a rosca aqui, ó. Aí você vai e bota o parafuso. Depois, para apertar, você pode descer o carro, que fica até melhor de apertar. Vou descer o carro aqui, eu mostro apertando. Já desci o carro aqui, ó. Aí para apertar,
Fica bem fácil. Ó, repare que esse pino do meio tá rodando. Aí você vai pegar uma chave de boca com um alicate que se encaixa aqui nessa parte de cima dele para travar enquanto você vai dar um nó aperto. Não vai ter como fazer isso e filmar, mas é bem simples. Então, rapaziada, já terminei um lado aqui, ó. É parafusadinho, folga zero, a borracha tá bem coladinha, ó, no ferro, nessa tipo arruela aqui, ó. Aqui é o outro lado, acabei de tirar, ó. Essa borracha aqui tá até estragada, já tá até rachada. Essa aqui é a de cima e essas são a de baixo. A diferença das duas. Como é que não bate, né? Essas borrachas ainda são as originais. Acabei de terminar o trampo aqui. Olha como ficou, ó. Zereta. Vou até botar umas fotos aí de como é que tava a folga, pra vocês verem, da borracha pra essa peça preta, ó. Pra essa peça de ferro. Da borracha pra peça de ferro, a folga que tava antes. E agora como tá bem justinha. É isso aí, galera. Espero ter ajudado vocês. Se gostou do vídeo, deixe o like, compartilhe com seus amigos para estar ajudando outras pessoas também. E é isso aí, tamo junto, é nóis.